Nesse vídeo você vai aprender a como fazer uma farm de porco e de galinha. Farm essa que usa muito, mas muito pouco acetileno. E é muito simples e fácil de fazer. Duvida? Bora pro vídeo! No nosso último episódio, caso vocês não tenham visto, a gente fez essa construção aqui. Construção essa que foi o nosso gigantesco armazém. Pode ver aí, ó. Armazém colossal e gigantesco. Porém, né, ainda não tive tempo para poder acabar de organizar ele. Vagabundo! Basicamente, assim como eu falei para vocês, tem que acabar de colocar os baús, colocar os blocos azuis ali, as luzes azuis, tudo certinho, bonitinho. Mas isso aí eu vou fazendo com o passar do tempo. Até porque, querendo ou não, tem alguns projetos aqui para fazer nessa série ainda. Tem algumas coisas pendentes que eu tenho que fazer. Mas enfim, bora pro episódio de hoje, galera. Um dos problemas aqui que a gente mais está enfrentando aqui nessa série é um problema chamado fome. Tá vendo? A gente precisa urgentemente fazer algumas farms aqui de alimentos pra gente. Inclusive, vamos até ali já dar uma olhada naquela farm de peixe lá, pra gente poder ver como ela tá indo, né? Desde aquele episódio que eu fiz a farm, eu não fui lá mais nela, praticamente tipo, fazendo meus projetos pra cá, eu tô deixando ela lá gerar os peixes e tal, os alimentos. Então vamos logo pra lá pra gente poder ver como que ela tá se saindo, se ela tá conseguindo gerar uma quantidade boa de peixe aí pra gente. Dependendo, a gente já pega um pouco desses peixes de atrás e já faz ele pra gente poder comer, que a fome nesse jogo aqui ela é braba, cruel. É, um pack 28. Tá melhorando, é porra nenhuma nesse aqui. Isso aqui tá cada vez pior. Não sei, parece que a cada atualização que passa no jogo, parece que spawna menos peixe. Ou às vezes eu chego aqui, os peixes tá tudo assim, ó. Cagado assim. Tem que ser obrigado a vir aqui, pegar os peixes, mandar de volta pra lá. Aí me complica. Fazer o quê? E bem, galera, eu já queria começar esse episódio fazendo um upgrade básico, porém bobo, que tipo, pode também ser considerado uma farm, esse upgrade que eu vou fazer, que é literalmente a farm mais simples e mais compacta de peixe que você pode fazer aí no jogo. Caso vocês não saibam que farm que é essa, é a mesma farm que a gente fez lá no Top World, certo? Que eu fiz lá no Top World lá, mas o Aerion. Basicamente essa farm é a seguinte, a gente vai colocar alguns funis conectados num baú, certo? E em cima desses funis a gente vai colocar algum bloco que seja passável pelos mobs. Tô entrando no lugar errado mesmo, sou uma mula mesmo, mano. Meu Deus do céu. Você é burro! Como assim, David? Bloco ultrapassável por mobs? Blocos como esse daqui, ó, o gatilho, ou até mesmo como esse daqui, ó, gatilho de futebol. Que, quando você coloca ele no chão, você consegue passar nele, o mob também consegue passar nele, só não sei se a flecha consegue passar. Até a flecha consegue passar nele. E aí, como que a gente vai fazer essa farm? Que é um upgrade tipo bobo, é muito bobo, muito compacto. Como que a gente vai fazer? A gente vai pegar, ó, o gatilho de futebol, funil e o baú. A gente só vai usar isso para poder fazer essa farm. A vantagem é que tanto o gatilho de futebol, quanto o funil e o baú simples, que é o que a gente vai utilizar, são multiplicáveis lá no bug de multiplicação de blocos. Resumindo para vocês, um de cada que vocês conseguirem já é o suficiente para vocês aí conseguirem multiplicar mais e mais. Por falar no bug de multiplicação de blocos, vamos até ali porque eu preciso pegar ali pra gente os baús ali que eu acho que eu ainda não quebrei. Deixei lá sem quebrar os baús. Então bora lá pegar esses baús pra gente poder voltar aqui pra gente já fazer essa farm. É, como eu pensei, ainda não quebrei os baús. Então bora quebrar esses baús aqui rapidinho. Eu não vou nem cortar, porque esse aqui é rápido, galera. Vai ser literalmente bem rápido para poder pegar esses baús, olha só. E aqui vocês vão ter a prova que eu, daquele episódio lá do armazém que eu falei para vocês que aqui temos dois packs de baús simples. Deixa eu acabar de pegar aqui para vocês verem que eu não tava falando lorota. Não estava falando lorita. Ué? Por falar em lorita, pessoal, tem um canal do Discord aí, feito aí primeiramente pelo Aerion, né? Porque, tipo, sem o Aerion eu não ia conseguir fazer esse servidor. Então, o mínimo que eu posso fazer por ele é divulgar o canal dele aqui. Então, assim, caso vocês aí não sejam inscritos no canal do Aerion, sempre deixo aí na descrição ou no comentário fixado aí o canal dele. Então, passe aí pra você poder se inscrever, dar uma moral lá, uma força pra ele. Ele me ajudou na criação desse servidor lá no Discord. Vou deixar o link aí na descrição pra vocês. Na descrição não, vou deixar o link aí no comentário fixado aí pra vocês. E agora é assim, agora em diante eu vou sempre colocar o link do Discord aí pra vocês. Por favor aí, se você aí já teve algum problema aí com o próprio YouTube, de às vezes eu lançar algum vídeo e o YouTube não te notificar, entre nesse link aí pra você poder entrar direto nesse meu canal do Discord. Entrando no meu canal do Discord, sempre que aqui tiver saído vídeo novo, lá você vai ser notificado pela Lorita, beleza? Então, por favor, entre no meu servidor aí do Discord. Já temos alguns inscritos lá, então entre aí pra você ir lá poder interagir com o pessoal. Lá tem a aba de downloads, eu ainda não coloquei nada lá, mas a minha intenção é colocar jogos pra PC fraco lá, colocar pacotes de skins que eu criar para o Terraria e até mesmo mundos que eu jogar ou que eu criar no Terraria lá pra vocês, beleza? Então, favor aí, né, pessoal? Vá já lá entrar nesse meu servidor aí. Bom, galera, assim que eu falei pra vocês, olha só, dois packs de baú simples. Porra! Então, vamos dar uma chegada agora lá naquela farm lá pra gente poder fazer essa nossa farm aqui. Vamos lá. Uma hora depois. Eu já andei fazendo aqui um pouco dessas farms aqui, como você pode bem estar vendo, ó.
basicamente, o que eu fiz de um jeito eu tô fazendo de outro. Que é o quê? Fiz um buraco de 3x3, ó, totalizando um quadrado de 9 blocos assim. Cavei um buraco a mais para um dos lados, como no caso eu escolhi para cá. E agora, coloquei um baú, obviamente. Coloquei funis conectados neste baú. Só, beleza? Agora, em cima desses funis, o que eu vou fazer? Vou colocar esse cubo azul aqui, que é o gatilho de futebol. Assim, ó. E exatamente aqui no meio, eu vou pegar e vou colocar um a mais assim. Faleceu. Porra. Já morri já? Não. Por que eu coloquei esse buraco do meio? Justamente por causa do seguinte. Se as bolhas acabarem, para não morrer sufocado, eu entro aqui dentro e espero. E nesse tempo todo que eu estava aqui fazendo todas essas partes aqui, deixa eu subir aqui para me ver quantas partes eu fiz, porque eu não faço ideia de quantas partes que eu fiz. Fiz, ó, 13, 14, tem 15 partes aqui, certo? Substituí aquelas placas aqui por isso aqui também, ó. Eu achei que ficou esteticamente mais atrativo. Nesse tempo todo que eu fiquei aqui, ó, já caiu peixes. Vocês podem bem estar vendo. Claro, tem local que não caiu, mas na maior parte deles caiu peixe. Mas basicamente é isso aí que eu falei pra vocês, pessoal. Essa aqui é a forma mais fácil, mais boba, de você fazer pra poder conseguir peixe aqui. Porque ela você não vai precisar cavar buraco nenhum muito grande, nem colocar uma quantidade, tipo, grande de funil. Você precisa de, literalmente, 9 funis, gatilho de futebol e um baú só. A gente fez isso lá no Top World. Lá tá dando muito mais peixe do que aqui. Mas isso daqui, exatamente isso daqui que eu fiz aqui, já vai ser o suficiente para conseguir bastante, mas bastante peixe pra gente. Foi uma adição boba, uma adição básica, mas que vai fazer diferença aqui nessa nossa farm aqui, ó. Isso aqui já vai ajudar a gente, porque o seguinte é esse. Já que os peixes eles estão morrendo pro lado de fora, eles não estão morrendo ali dentro em específico, então, se eles vão estar morrendo do lado de fora, então, bora fazer isso aqui. Que eles podem morrer pelo menos e já serem dropados direto aí nos baús. Entendi! Tá, galera, agora vamos voltar lá pra casa pra gente poder fazer o projeto principal do nosso vídeo de hoje. Eu já não vou nem entrar ali em casa por enquanto não, pessoal. Bora já comentar aí com vocês qual que é o nosso objetivo de hoje. Galera, nosso objetivo de hoje é um objetivo simples, básico e bobo. A gente vai fazer uma farm. Novidade. Que vídeo aqui do canal que não tem farm. Pode não é farm, é construção. E basicamente, pessoal, vai ser uma farm dupla. Porém, diferente da farm que a gente fez lá no Top World, que basicamente gera vaca e ovelha, essa nossa farm de hoje, ela vai gerar também dois animais, né? Afinal, uma farm dupla. Porém, vai ser uma farm de tonton e galinha. Porém, pra gente fazer isso, em específico, a farm de galinha, eu vou precisar de ninhos. Se tiver, ele tá aqui na aba de planta. Ah, tá aqui, ó. Tem alguns ninhos aqui. Eu não vou usar mais do que isso. Acho que é, tipo, o máximo que eu vou usar lá é 2, 3 ninhos desse daqui. O máximo. Outra coisa que a gente vai precisar também é um bloco de feno. Caso o bloco de feno a gente consegue com isso daqui. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Esse aqui que a gente vai precisar, ó. Palheiro de feno. Vamos fazer já logo os 4 aqui. Separei aqui, basicamente, então, o palheiro de feno e esse ninho de galinha aqui. Só que além dele, a gente vai ter que utilizar outros blocos também. Como no caso, como a gente vai ter que construir a farm em si, eu vou precisar de alguns blocos. O bloco que eu decidi utilizar é aquele bloco azul lá, aquele bloco de construção azul, que é o que, querendo ou não, é o que eu mais estou familiarizado aqui, é o que eu mais vou utilizar para poder fazer os projetos aqui, esse bloco azul aqui. Tenho quase certeza que essa quantidade aqui não vai ser suficiente, sim, tenho certeza absoluta que isso aqui não vai ser suficiente, mas fazer o quê? Paciência. Outra coisa que eu vou utilizar também vai ser funil. Fora o funil, eu vou pegar esse gatilho de futebol aqui também, que ele também vai ser útil para a gente, e por enquanto, pessoal, é só esse aqui. Se eu precisar usar mais alguma coisa, ou lembrar de mais alguma coisa que eu for utilizar, lá na hora lá eu falo pra vocês e venho buscar aqui, beleza? Mas no mais, por enquanto, é o que a gente vai utilizar isso aqui. Então vamos lá então, pessoal. Vou fazer aqui então uma farm de galinha e de porco, né? No caso, tonton. Era porco antigamente, mas agora é tonton. Então o que eu já vou fazer aqui então, pessoal? Eu vou separar aqui a área para a gente poder fazer essa farm. Só para vocês terem uma noção, a área que a gente vai utilizar tem que ser uma área com 23 de comprimento, 11 de largura e 19 de altura. E pelos meus cálculos, se a gente conseguir terraplanar toda essa parte aqui, vai ser já o suficiente aí pra gente poder fazer isso. Então bora descer a pá um pouco nessa montanha aqui então, pra gente já ficar com esse espaço aí pra gente já poder trabalhar aqui, pessoal. Vamos lá.
Tirei um pouco aqui, como a área é bem aberta. Agora o que eu vou tentar fazer agora é dar uma leve corrigida nessa área aqui. Como vocês podem ver, tem terra. E ao mesmo tempo que tem terra, também tem pedra, entendeu? E grama. Então o que eu vou fazer? Essas partes que estão com pedra aqui, eu vou tentar substituir elas por terra. Mas é por questão de estética, para poder ficar um negócio mais visivelmente bonito. Não é obrigatório vocês fazerem isso, mas eu vou fazer isso para poder ficar um local visivelmente bonito. E bom, para ver se tá certo as medidas, vou fazer o seguinte, ó. Vou botar daqui até aqui. Vamos ver se deu a medida. Isso aqui não vai ser o suficiente, então, não, hein, galera. Se a gente fizer o seguinte, vamos puxar isso aqui um pouco pra frente. Ah, galera, deixa eu já fazer o seguinte, ó. Vai. É, eu já queria deixar isso aqui esteticamente bonito, mas eu já vi que, se depender de estética, a farm não sai ainda no vídeo de hoje. Então, vamos fazer o seguinte. Vou deixar isso aqui um pouco puxado aqui pra frente, assim, ó. Vou puxar aqui também, assim, ó. Beleza? E foda-se estética por agora. Então vamos fazer o seguinte. Aqui tem 20, né? Deixa eu pegar aqui pra conferir. 23, 10, 11. Opa. Vamos dar aqui. Beleza, galera. Essa daqui praticamente vai ser a medida da nossa farm. Em questão de altura, eu calculei aquele tanto de altura já para contabilizar o telhado. Mas pode ser que o telhado fique um pouco maior. Então, em questão de comprimento e largura da farm, vai ser isso aqui. Após a gente fazer aqui a marcação, ó, como eu já deixei demarcado aqui, tudo certinho, bonitinho, a gente vai começar a farm em si. E galera, já quero avisar pra vocês o seguinte, eu não vou concluir essa farm hoje não, beleza? Não é nem por ruindade minha, nem nada não, mas é porque essa farm, sim, ela é uma farm canônica, que vocês sabem qual que é a farm que eu vou fazer aqui. Eu tenho certeza absoluta que vocês já sabem o modelo que eu vou utilizar. O que vai mudar nela vai ser apenas o método de matar os animais. Eu não vou utilizar lava, não vou utilizar espinho, não vou utilizar veneno, certo? Vai ser uma farm manual. E eu não vou terminar ela hoje por causa do seguinte: fora a farm, tem a decoração da farm. A decoração é a parte que demora. Então assim, por hora, a gente vai fazer só o seguinte: vamos fazer a farm. Em outro episódio a gente faz a decoração dela, beleza? Então, ó, resumindo, o que a gente mais vai utilizar vai ser esses itens aqui. Já até fiz, ó, esse alimentação de capim, esse alimentar aqui. Vamos lá então, pessoal. Daqui pra cá, eu já até esqueci quanto que merda daqui pra cá. Você é burro. Tem 11 blocos. 11 menos 1, que é esse da ponta, 10. 10 menos esse da ponta aqui, 9. Ou seja, a linha azul... tem 9 blocos. Metade de 9 é 4,5. Como não tem como dividir o cubo na metade, então a gente vai colocar o cubo no quinto bloco. Olha só. 1, 2, 3, 4. No quinto bloco, aqui de trás. Eu boto um e aí, ó. 1, 2, 3, 4. Beleza? Esse bloco aqui, vou puxar mais 2 para trás. E a partir deste segundo aqui é o que a gente vai continuar a fazer a nossa farm. Nesse bloco do meio aqui, você vai puxar 2 para esse lado, 2 para esse outro lado de cá. Agora, desse bloco aqui, você vai contar 13 lá para trás. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Conferir se tem. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Agora, vamos fechar esse retângulo até aquela parte aqui da frente, ó. Beleza? Vai ficar um retângulo de 5 por 13. Agora a gente vai dividir essa parte aqui do meio em 2. Como assim? Vamos já demarcar essa parte aqui, já demarcar essa outra parte aqui. Agora a gente vai utilizar a mesma regra dali. 13 menos 1, 10. Como? 13 menos 1, 10. Que coisa absurda. Menos 1, 12. Menos 1, 11. Então aqui dentro desse espaço aqui tem 11 blocos. Metade de 11 é 5,5. Como não tem como dividir o bloco do meio, então vamos contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5. A gente vai botar no sexto e aqui a gente vai ter 5 de novo. 1, 2, 3, 4, 5. Então, tá dividida aí a farm nas duas metades. Agora, a gente vai subir esses blocos para fazer o caixotão em si, que é a farm aí que vai ficar os animais. Beleza? Qual a altura que você vai utilizar? A altura, pessoal, que vocês aí decidem. Eu recomendo fazer de 13 blocos, no máximo 15. Porém, vai ser o seguinte... essa farm aqui, eu vou afunilar os animais em um único canto só, para que quando eles estiverem grandes, a gente possa matar eles com esse encantamento aqui, ó, de nível de sorte de caça. Então, aqui para cima eu vou puxar só 7 blocos, contando com esse de baixo. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos já fazer a mesma coisa aqui embaixo. 3, 4, 5, 6, 7. Vamos puxar aqui também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aqui também, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos conectar essas pontas, lembrando que aqui é a metade, então vamos conectar aqui as pontas então, ó. Não se esquecendo que aqui faz parte da metade, então aqui a gente tem que puxar um bloco a mais aqui assim, ó.
pra cima sim, dá pra deixar já demarcado e vamos terminar de puxar. Beleza. Bom, galera, praticamente já tá dividido no meio aqui e vocês podem ver que eu subi apenas as quinas, eu não subi os lados em si. Por quê? Nesses lados aqui agora eu vou ali pegar o vidro pra gente colocar vidro aqui. Sim, vidro, pessoal. E eu já vou aproveitar também, já vou pegar uma crafting table que a gente vai precisar dela pra poder fazer laje, que a gente vai precisar de laje também pra poder fazer os próximos passos. Então, galera, deixa ele rapidinho ali pegar os vidros ali pra gente. Vamos lá. Tá, galera, vamos já aqui então, colocando já esses vidros então. Então aqui, galera, não tem segredo. O que eu vou fazer aqui agora é colocar esses vidros aqui. Só que aqui no meio vai ter um negócio diferenciado. Vamos acabar de botar o vidro aqui então, galera, rapidinho, pra gente poder dar continuidade aqui na nossa farm, certo? Vocês já fizeram a demarcação de tudo certinho, bonitinho. Agora, bora terminar de demarcar aqui aonde vai ficar o vidro pra gente ir pra próxima parte aqui. E vamos acabar de pôr o vidro aqui pra gente poder marcar os locais aqui, pra gente poder já colocar os animais aqui pra já farmar pra gente, pessoal. Tô enrolando demais vocês aí, tô gaguejando aqui, não tô conseguindo falar porra nenhuma nesse vídeo. Vamos só terminar isso aqui. Tá, terminei de colocar essa aqui, galera. Bora então agora fazer a demarcação pra gente já colocar os animais aqui dentro. Como que a gente vai demarcar isso aqui? Vamos fazer o seguinte, nessa quina de cá, a gente vai colocar esse palheiro de feno. E a mesma coisa a gente vai pôr desse lado de cá, ó. Beleza? Agora a gente vai precisar vir pra baixo. Embaixo desse palheiro de feno eu vou colocar slab. Sem ser esse bloco da slab, no bloco de baixo, você pode pegar e pode colocar o bloco que você está utilizando para poder construir essa farm de vocês. Olha só, vai até passar um pouco aqui para baixo. Aí vocês podem utilizar esse bloco até chegar nessa outra parte aqui. Agora a gente bota aqui, bota aqui de novo. Então, demarquei ali, como eu falei para vocês, certo? Ó, no caso, no primeiro bloco eu coloquei o feno, no bloco de baixo eu coloquei a slab, no caso não na parte de baixo, mas na parte de cima, e no outro bloco aqui, que é o terceiro bloco, eu coloquei o bloco duro, né? Que é o bloco que a gente está utilizando para poder fazer a nossa farm. Agora eu vou puxar essa slab para cá. Aqui eu posso colocar um bloco inteiro. Por que bloco inteiro? Porque aqui vai ficar outro tipo de animal. E agora, novamente, na parte de cima, a gente vai colocar mais slabs para poder encontrar com esse feno de cal. E aqui a gente já pode demarcar assim. Pronto, certinho, bonitinho. Pode ver, ficou algo mais ou menos assim. Dois blocos de altura. Dois blocos de altura, os mobs do jogo não saltam. Agora, para terminar essa parte aqui em específico, bora colocar aqui em cima mesmo. Pedra, pode ser pedra mesmo, pode ser o bloco azul que estou utilizando, pode ser até a própria slab assim dupla. Não vai fazer diferença, galera. O que importa é você tampar isso aqui logo, porque senão todo bicho que você colocar aqui, ele... Vocês lembram aquele ali que a gente fez? A gente aqui em cima específico vai utilizar só dois deles. Só dois deles, só dois, pessoal. Só dois a gente vai utilizar e vai ser os dois únicos específicos. A gente já vai colocar também essa ração aqui. Caso, ração de herbívoro, viu, pessoal? Ração para bicho herbívoro. Alimentar aqui, outro alimentar aqui. E outra coisa que eu esqueci de ressaltar é o seguinte, pessoal. Em cima do alimentar, vocês precisam colocar o funil de transferência. De preferência, em cima de cada um desses dois funis, vocês colocam esse baú aqui. Ah, David, pra que isso? O alimentar, ele também funciona como um bloco inteiro, pessoal. Se o bicho, no caso, o animal, ele subir aqui, ele vai conseguir pular. O player não consegue, o animal consegue. Por quê? Não faço ideia. Pergunta pra quem programou o jogo. Eu não sei por que que o player, ao subir aqui, consegue pular e o mob não. Aliás, o contrário. Eu não sei por que que o mob, ao subir em cima do alimentar, ele consegue subir e o player não. Então, coloquei aqui dois funis. Em cima de cada um dos funis, vou colocar um baú. E agora, pra poder ficar dividido certinho, em um desses baús, vou colocar 4 alimentares, no outro eu vou colocar 3. Automaticamente, quando eu colocar, ó, já encheu ali o coxo. Essa parte aqui em específica tá pronto. Agora falta a gente colocar os animais. Porém, eu não vou colocar os animais aqui ainda. Ah, David, por que você usou grama? O Tonton não é carnívoro? Não, pessoal, o Tonton, ele é onívoro. Eu vou até pegar aqui para vocês verem, ó. Olha só. Coloque a alimentação na bandeja de alimentação consumida por animais herbívoros ou onívoros para grow, raça ou recuperar saúde. Pode atrair animais herbívoros ou onívoros. Os animais herbívoros são a galinha, galinha vermelha, vaca e ovelha. Os onívoros são Tonton, avestruz, mamaco e animais domesticáveis. E a pessoa não pode consumir. Ou seja, tontões são onívoros. O que é um onívoro? Caso você não tenha aprendido na escola, onívoro basicamente é um animal que se alimenta tanto de grama, no caso mato, quanto carne. Beleza? Ah, você falou que ia ter um sistema diferente aí para poder coletar os bichos. Que sistema que é esse? É o que a gente vai fazer agora, pessoal. Sistema bobo, bem simples de fazer. Eu não sei como que nenhum outro player aí, outro jogador do pessoal nisso... Ah, esqueci o ponto principal. Esqueci o ponto principal, galera. Olha só, olha até ali, ó. Criação de animais do tipo aviário requer ninho para estar por aí. Para as seguintes criaturas. Frango, galinha vermelha, avestruz, pinguim e raptor. O que que isso quer dizer? Ali, onde vai ficar a galinha, eu esqueci de falar para vocês. Mas ali onde vai ficar a galinha, a gente precisa colocar isso aqui, ó. Precisa colocar isso aqui. Se não colocar isso aqui, a galinha não bota ovo. Se não colocar isso aqui, além da galinha não botar ovo, ela não cria o pintinho. Então precisa daquilo ali. O que eu quero fazer aqui, pessoal, é o seguinte. A ideia aqui
vai fazer uma correnteza, sim, uma correnteza que vai empurrar todos os animais que caírem tanto deste lado quanto do outro aqui para o meio. Para poder botar essa correnteza aqui, a gente precisa primeiramente colocar esse gatilho de futebol aqui, ó. Por que o gatilho de futebol, David? A água, ela não vai entrar em contato com o gatilho, ou seja, ela vai ficar desse jeito. E a vantagem de aqui ter ficado esse espaço pequeno que eu falei para vocês é o seguinte, apenas em uma das quinas, ó, já é o suficiente para pegar e empurrar os animais para cá, ó. Coloquei a água, agora qualquer animal que cair por aqui, ele vai ser mandado direto aqui para o meio. Ele pode ir lá para o lado? Pode. Ele pode vir para cá? Pode. Mas um animal vai bater no outro e eles vão acabar caindo aqui dentro. Para ficar até mais seguro... Não, galera. Entendeu? Isso aqui já é o suficiente, já é... Não precisa mais do que isso. Como os animais eles vão ser pequenos, vão ser filhotes pequenos, não vai ter problema nenhum. Vocês viram que eu quebrei esses dois blocos aqui. Contando com esse bloco aqui, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos cavar mais um para frente, que é o sétimo bloco. E no oitavo bloco eu vou cavar... três blocos para baixo em específico. Um, dois, três, aliás, três não, quatro blocos. Vou cavar mais um bloco aqui para frente, porque aqui agora a gente vai colocar baú. Isso aqui tudo, galera, pode ser que na hora da decoração eu mude, tá? Tô só mostrando para vocês o seguinte, eu tô tentando ser o mais compacto possível aqui para não gastar tanto recurso. Que eu também vou precisar usar o funil, deixei a porqueira do funil lá em cima. Sou burro. Esse bloco aqui é o bloco do baú. Nesse outro bloco aqui, que é o bloco onde a gente cavou, você vai colocar um funil virado pro baú. Para ver se está funcionando o funil, basta colocar um item dentro dele. Se o item sumir, quer dizer que o item veio para o baú. Item esse vindo dentro do baú, GG, está funcionando beleza aí. Agora sim, nessa parte aqui, onde está esse buraco que vocês fizeram, você vai colocar água. Mas calma que antes de você colocar água, aqui nessa parte aqui da frente, você tem que colocar esse cubo azul aqui de novo. Sim, senão a água ela vai vir e vai descer aqui embaixo. A água descendo ali embaixo, os bichos vão morrer afogados. Colocando aquele bloco azul ali, a gente pode botar a água aqui. A água vem e encosta aqui. Minto. Aí você tem que utilizar uma escada, não o bloco. Por favor, utilize a escada. Agora, para ficar esteticamente bonito, para a gente poder ver o funcionamento da farm, eu vou botar vidro aqui. Não precisa dessa boiolagem de colocar vidro, tá, pessoal? Tô colocando só pra gente poder ver o funcionamento da farm em si. Aliás, galera, perdão aí, fiz uma caca aqui. Vocês não vão botar o cubo azul, não. Vocês vão botar a escada. Por que a escada? Porque vocês vão precisar descer aqui embaixo pra poder matar os bichos. Uai, David, mas os bichos eles não sobem escada? Não. Nenhum mob no Mini World ele sobe escada. Bom, pelo menos até a versão atual. Não sei futuramente aí, às vezes você tá vendo esse vídeo aí, sei lá, em 2050, 2030. Aí às vezes algum mob do jogo sobe escada, mas atualmente não tem mob nenhum do jogo que sobe escada. Alguns momentos depois... Galera, eu fiz uma rápida alteração aqui. Eu tirei o baú, tirei o funil, porque como a gente vai matar os bichos manualmente, não tem necessidade de ter um baú ali com o funil. Também fiz o seguinte, puxei um pouco pra frente a escada, um bloco pra frente em específico, e o funil também um bloco pra frente. Por quê? Tipo, o bicho não sobe escada. Pode ser que, sei lá, bugue e o bicho acaba subindo. Então, saltando um bloco pra frente desse jeito, tem espaço depois pra gente poder entrar aqui de boa, matar os bichos, pegar o loot, voltar pra cima. Outra coisa também que eu esqueci de comentar com vocês, mas no caso eu comentei com o vídeo um pouco mais pra frente, é o seguinte. Vocês estão reparando que o vidro ele está no bloco de baixo, a um bloco de distância do cubo de água. Não faça isso, deixa o vidro a dois blocos para cima do cubo de água. Por quê? Os bichos filhotes, eles, como eles têm um bloco de altura, eles podem pular e bater a cabeça nesse teto aí e não entrarem no caminho de água. Se vocês que quiserem colocar nesse um bloco onde está o vidro, vocês podem colocar o gatilho de futebol. Mas a minha recomendação é, coloque esse vidro não a um bloco de cima do bloco de água, mas a dois blocos acima do bloco de água. Beleza? Dito isso, a farm está pronta, galera. A farm está pronta, já está funcional. 90% é ficar. Por que 90%? David, a matança é manual. É, querendo ou não, tem certas farms no jogo que não tem como fazer AFK, não tem como fazer automática. E essa daqui é uma dessas farms. Agora o que falta a gente fazer é colocar os animais aqui dentro, né? Porque senão vai farmar o quê? Vento? Não tem jeito, né, caramba? Então bora colocar os animais aqui dentro agora. Já botar um bloco aqui. Pode ver, eu tô fazendo tipo um triângulo, ó, colocando dois blocos aqui e um aqui, certo? Aí aqui eu vou subir dois e aqui eu vou colocar os animais. No caso aqui tem o ninho, onde tem um ninho vocês vão colocar a galinha, onde não tem um ninho vocês vão colocar o tom-tom. Então eu entrei ali no pacote, aqui ó, ovo de galinha, vamos pegar 4 ovos desse, 4 de tom-tom, beleza. Peguei 4 ovos de galinha, 4 ovos de tom-tom, spawna a galinha, empurra lá dentro, spawna, empurra, spawna, empurra. Colocou a galinha aqui, a gente já pode fechar aqui, podemos tirar... esses três blocos que a gente colocou aqui de apoio para poder jogar os bichos aqui dentro. E esse bloco azul aqui em específico que a gente colocou, a gente vai colocar vidro. Então vamos ali
pegar o vidro. E outra coisa que a gente esqueceu de colocar lá dentro também, pessoal, foi uma fonte de luz. Então a gente tem que botar tocha ali dentro. Uma tocha só já é o suficiente. Ou, no caso, para não dar lag, bloco luminoso. Galera, eu sei que esse vídeo aqui parece que está meio confuso. Eu sei, mas não se preocupe, eu vou muito provavelmente aí fazer o tutorial dele para vocês aí, para vocês poderem entender melhor essa farm. Mas vamos lá, vamos subir aqui. Olha lá, já estão fazendo amor. Provavelmente já vai nascer o pinto. Vou botar aqui uma fonte de energia. Eu posso pôr aqui. E vamos botar o vidro aqui nessa linha azul aqui, ó. Agora a mesma coisa que eu fiz do lado de lá, eu faço do lado de cá. Só que daquele lado foi galinha. Desse lado aqui vai ser Tom-Tom. Enfiei o ovo do Tom-Tom dentro do baú mesmo? Não sei. Nossa, mas eu sou burro, hein? Enfiei o ovo do Tom-Tom dentro do baú e não vi. Você é burro. Tá, vamos enfiar os Tom-Tons aqui. Essa galinha tá de brincadeira comigo, que ela não vai pular ali. É, galera, os pintinhos estão querendo lutar contra a água, olha só. Não tá querendo vir, não. Estão querendo ser teimoso. Ah, olha lá. Caiu os dois pintinhos, olha lá. Caiu os dois pintinhos. Ah, tá explicado porque que eles não estão vindo. Eles estão batendo no bloco ali, ó. Mas olha só. Caiu. Pode ver? Já chegou um pinto ali. Essa frase minha de hoje tá muito fora de contexto. Galera do céu. Piadão. É aquilo que eu achava, galera. Por causa do bloco aqui. Olha só. É aquele bloco ali mesmo que ele tá atrapalhando. Então vou ter que colocar esse vidro um bloco pra cima. Vamos saber. Agora tem que ficar um bloco pra baixo. Mas basicamente, ó. Ali já tem um pintinho e já tem ovo também. As galinhas ali em cima estão botando ovo. Olha só. Tem ovo. Ao usar o ovo tem chance de vir pintinho também, mas a gente não quer ovo, a gente quer as farms dos pintinhos aqui em específico. Já, lá já tem dois pintinhos, agora eu quero muito que os tontões tenham filhotes. Porém, é também... Ah, lá. Estão fazendo amor, galera. Estão fazendo amor, olha lá. Estão fazendo amor, mesmo. Tem um coxando no outro, olha lá. Tchaca, tchaca na buchaca. Ah, cadê os filhotinhos? Não sei. Você não quer fazer filhote porque eu tô olhando, né? É. Então tá, deixa eu vir pra trás. É, eles não querem fazer filhote não, gente. Tá. Deixa eles namorarem, pai. Até porque não tem como ninguém namorar com os otoianos. Tá, galera. Pra ficar mais bonitinho, mais aconchegante pros filhotes, vou botar uma tocha aqui em cima mesmo. Só pra ficar iluminado aqui. Cara, eu tô bobo porque os Tom-Tom ainda não teve os filhotes, velho. Tô bobo com isso. Pera aí, galera. O que é isso? As galinhas tão cagando semente. Hein? As galinhas estão cagando semente. Como é que pode? Beleza. Agora a galinha, além de dropar o ovo, dropa semente. Ok. Ok. Não vou reclamar. Regra de jogo. Tá, galera. É aquilo que eu falei pra vocês, então. Os bichos, eles vão ter os filhotes. Os filhotes, como vocês bem puderam ver, vão cair. Eles vão cair nessa correnteza de água. A correnteza vai empurrar eles pra frente. Certo? Eles vão cair nesse bloco do meio aqui. Cair nesse bloco do meio. Ó, nasceu mais um pintinho. Caindo nesse bloco do meio, eles vão cair no bloco azul aqui, que vai ter uma outra correnteza de água, que vai trazer eles aqui pra frente. Inclusive, é pro outro pintinho ali já ter vindo. Ele tá lutando forte, hein? Não quer vir, não. Olha lá, caiu. Aí, agora ele tá vindo. Já era. F. Esse resolveu querer comer a terra. Não tem graça, cara. Então, galera, o principal que é a farm, tá pronto. Pra ficar um pouco mais eficiente, entre aspas, poderia ter um outro alimentar daquele lado de lá e daquele outro lado de lá, com mais um funil e um baú. Porém, eu não quis fazer isso pra poder economizar um pouco de recurso. Outra coisa, os filhotes, eles demoram a nascer. Porque assim como vocês estão vendo, eles estão ali embaixo, eles estão no formato filhote. Ali embaixo não tem o alimentar, ali embaixo não tem nada, só tá os filhotes ali. Então eles, querendo ou não, vão demorar a crescer. Pra eles poderem crescer ainda mais rápido, precisa ter um alimentar desse ali embaixo pra eles também. Mas no caso, eu não vou fazer isso, pelo menos não por hora. Precisava dessa correnteza de água aqui, David? Não, galera. Vocês podem muito bem ignorar essa correnteza de água. Por exemplo, os mobs, eles podem cair, podem ficar aqui. Beleza, de boa. Você não precisa colocar essa correnteza de água aqui. O que você tem que fazer é colocar uma porta, mais ou menos aqui, ou uma entrada que você entre por baixo e sai por cima, para que você tenha acesso e venha matar os bichos aqui a hora que eles crescerem aí. Agora, vamos fazer o mais trabalhoso, que é a construção, a decoração dessa farm. Então, bora decorar essa bagaça, galera. Vamos lá pegar os materiais pra gente decorar isso aqui. Vambora. Mas e aí, curtiu o vídeo? Bom, então se você curtiu, eu já peço demais aí que você apoie esse vídeo. E aguarde a segunda parte desse projeto, porque agora, o próximo episódio de Survivor que eu vou soltar aqui pra vocês vai ser o episódio decorando essa farm. E vai por mim, ficou a decoração muito, mas muito top. Aguardem.